Novas regras agora a partir do dia 16 de janeiro para você, vendedor aí do Mercado Livre. O que que vai mudar? Vou falar para você aqui nesse vídeo de hoje o que que vai mudar. Tô de férias ainda, mas fiz questão de vir aqui no meu estoque para gravar esse vídeo para você já entrar o ano sabendo aí o que que está acontecendo. Então, se você gosta desse assunto, já deixa aí o seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Aqui nesse canal você aprende como criar fontes de renda através da internet, seja no e-commerce, marketing digital. Se você quiser conhecer o nosso portal, lá dentro tem um curso também sobre Mercado Livre, um curso completo dentro do nosso portal, clubesuameta.com.br. Você pode estar aparecendo aí para você, o link vai ficar também aqui na descrição e no primeiro comentário. Dia 16 de janeiro, o Mercado Livre vai atualizar algumas regras. Olha só, vou pegar aqui o meu notebook, vou compartilhar aí, vai aparecer para você também as informações aí, e eu vou deixar o link aqui na descrição aqui desse vídeo de hoje, pessoal. Então olha só, a partir do dia 16 de janeiro, como eu falei, o Mercado Livre, né, devido aí, segundo eles, né, ao contexto macroeconômico no Brasil, que inclui inflação, aumentos de custos gerais, de financiamento, eles vão precisar alterar algumas tarifas. Isso acontece praticamente todos os anos, tá? É, não é algo que está acontecendo agora, então não se assuste, né? Algumas pessoas iniciantes, né, ficam assim, poxa, agora que não vai dar mesmo para vender no Mercado Livre, é muito difícil, ó vida, ó céu, ó azar. Pessoal, muita calma nessa hora, eu vou explicar aqui de uma forma bem objetiva para todo mundo entender. Primeiro, vamos aqui às regras, né? Então, não vou ficar aqui entrando em pormenores, vou dar uma passada geral aqui para você entender. E, como eu falei, o link vai ficar aqui na descrição deste vídeo de hoje. Então, novos custos de venda e de parcelamento. Essa é a primeira mudança. O custo fixo, né, por unidade vendida, será de R$ 5,50. Atualmente, esse valor é de R$ 5, então tem lá a tarifa, né, atualmente, por exemplo, algo em torno de 11% para o clássico, 16% mais ou menos, dependendo da categoria, obviamente, para o anúncio prêmio, e aquela tarifa fixa de R$ 5, que é hoje ainda em 2022. R$ 5 é de tarifa fixa para produtos abaixo de R$ 79. A partir dessa data aí, 16 de janeiro, esse custo fixo passará de 5, né, para R$ 5,50. Continuará sendo aplicado nos anúncios abaixo de R$ 79, ou seja, essa regra aí continua sendo a mesma. O que mudou aí é que passa de 5 para R$ 5,50 essa tarifa fixa para produtos abaixo de R$ 79. Esse custo ele será adicionado ao custo por venda por cada categoria, como já ocorre atualmente. Então, esse aumento aí é um aumento de 50 centavos, né? Isso aí é para cobrir os custos, né? Segundo o Mercado Livre aí fala, não quero entrar aqui nesses pormenores, né? Se compensa, se essa mudança é justa ou não. Eu, né, só para você entender, essas mudanças elas acontecem todos os anos, praticamente tem mudanças, tá? Então, no correio tem greve todos os anos, praticamente. Eu não sei se 2022 agora teve greve, comenta aí se você lembra disso, mas geralmente tem greve e ainda tem aumento de custos também. Então, o Mercado Livre, tudo aumentou, não é possível que também o Mercado Livre não iria aumentar, tá? Só para você entender aí, e quando isso acontece, todo vendedor vai aumentar também, já vou falar um pouco mais aí sobre isso. Então, essa é a primeira mudança. O segundo tópico aqui, né, é modificaremos a quantidade de parcelamento sem juros que você oferece, nos seus anúncios premium. Ou seja, o número de parcelas vai depender do valor do produto e do preço final de cada venda com o prêmio. Então, como já ocorre atualmente. Então, se você clicar na tabelinha que vai ter aqui, ver parcelamento, sem juros aí, no caso, vai abrir uma tabela aqui para você, onde vai ser mostrado aqui, né, o máximo de parcela sem juros. Por exemplo, para um produto de 0 a R$ 19,99, o máximo de parcela sem juros é uma. Então, só pode comprar em uma vez. Já produtos que custam de R$ 20 a R$ 29,99, vai ser possível oferecer o parcelamento sem juros a partir aí, né, até duas vezes. Ou seja, o cliente pode parcelar em até duas vezes sem juros se o produto ele custar de 20 a R$ 29,99. E aqui tem a tabelinha, você pode acessar e ver aqui, né, produtos mais de R$ 500 podem ser parcelados em até 18 vezes sem juros. Então, isso é bem legal aí para o seu cliente também. Então, basicamente é isso aqui. Os novos custos de frete grátis, né? Atualizaremos, né, as tarifas para oferecer frete grátis pelo Mercado Envios. Você continuará tendo até 50% off nos custos de acordo com a sua reputação. Por que que eu falo 50% off, tá? Não quero polemizar aqui nem nada, mas a vantagem de você não ter um canal que é preso ao Mercado Livre, né, que você é um garoto propaganda oficial ali do Mercado Livre, que você pode falar a realidade, né? Esse 50% off aí
é o quê? Atualmente, como que funciona? Então, se o seu produto ele custa acima de R$ 79,00, você precisa oferecer frete grátis. O Mercado Livre ele paga, né, 50% ali do frete e você os outros 50%. Mas, na prática, em muitos casos, né, se você simular comprando uma etiqueta, por exemplo, no Melhor Envio, você vai ver que esse 50% aí que o Mercado Livre está pagando nem sempre é 50%. Tá? Só para dar uma espetada, uma alfinetada aqui no Mercado Livre, porque às vezes eles acham que a gente não tem muita noção das coisas. Então, só para você entender, eles vão atualizar as tarifas para oferecer frete grátis pelo Mercado Envios, né? Você vai continuar tendo 50% de desconto aí nos custos de acordo com a sua reputação, mas se você clicar aqui também na tabelinha, vai aparecer aqui esses detalhes aqui, né? Que basicamente é o quê? Né? Aqui tá explicando certinho como que é calculado esse frete, vai depender de acordo com as dimensões do produto, ou seja, se você vende um produto levinho, como um game desse daqui, o seu frete ele é calculado de uma forma. Já se você vende um produto grande, mais um produto maior e mais pesado, né, vai depender aí também, o frete ele vai ser mais caro, obviamente, né? Então, é calculado de acordo com as dimensões, de acordo com o peso e também aí de acordo com a sua reputação. Se você descer aqui a tela, você vai ver maiores informações, né, sobre os anúncios, sobre os preços aqui, conforme você pode ver aqui. Se a sua reputação ela estiver amarela ou sem reputação ainda, né, você tem 40% de desconto, né, em produtos novos a partir de R$ 79,00. O que, que isso quer dizer? Se você é um completo iniciante ou a sua reputação ela caiu no amarelo, você vai ter apenas aí 40% de desconto, e não 50%. E ali tá, né, aqui a tabela, você pode ver os envios, né, de acordo aí com as regiões e tudo mais. Então você pode navegar aqui pela tabela, né, aqui tem a questão dos pesos, né, até 300 gramas, ali pelo full, pelos outros. Então não dá para fazer um vídeo detalhado sobre cada item desse daqui, porque senão fica um vídeo muito extenso, é mais fácil você clicar no link e ler aí. Se a sua reputação ela é laranja ou vermelha, você não tem desconto. Então, para você que tem uma reputação laranja, porque você vendeu e deu muito problema, muita troca, muita devolução no produto que você vendeu, a sua reputação ela caiu ali para o laranja ou caiu para o amarelo. Você não tem desconto. Você vai vender um produto lá acima de R$ 79,00, você vai, obviamente, ter que oferecer o frete grátis e o Mercado Livre não vai pagar nenhuma parte. Então, o frete para você fica mais caro. Um produto acima de R$ 79,00. E a sua reputação é laranja ou vermelha, o frete, né, vai ficar alto para você pagar. Então você precisa fazer o quê? Trabalhar direito para a sua reputação não ficar laranja ou vermelha, porque senão você vai acabar tendo aí um certo prejuízo por um determinado período de tempo, porque você vai pagar o frete todinho do seu bolso, né? Então precisa ficar atento a isso daí. O link está aqui na descrição, você pode ver essa parte aqui também. Voltando aqui, né, para os tópicos de atualizações aqui do Mercado Livre, alterações nos seus custos do Full. Fiz um vídeo aqui no canal, agora mesmo nas férias, sobre o Full. O card vai estar aqui em algum lugar, acho que aqui do lado direito, não sei, vai aparecer aí para você. É sobre essa questão do Full. O que, que é trabalhar com o Full? Você pode mandar lá os seus produtos para o depósito do Mercado Livre, né? E eles vão fazer toda a logística ali para você. Você pode estar de férias, pode estar saindo para viajar, e o Mercado Livre está cuidando de tudo. Você pode mandar o seu estoque, né, ou diretamente do fornecedor para eles, ou você pode separar e mandar os produtos que você quer trabalhar, separa nas caixas direitinho e manda para lá. Então, o que, que acontece? Atualmente, né, se você ficar com 2 meses os produtos parados lá, você teria um custo. Esse prazo de 2 meses passou, ou vai passar, né, em janeiro, aí para 4 meses. Então, para atenuar o impacto da inflação na sua operação, vamos excluir alguns custos, né? Você vai começar a pagar custos por estoque, né, antigo no Full somente a partir de 4 meses, ao invés de 2 meses, como era até agora. Assim você vai poder mandar, né, mais estoque aos centros de distribuição aí do Mercado Livre e não vai pagar pelo tempo, né, de estoque tão logo aí. Então, você precisa observar o seguinte, que os produtos do supermercado, né, eles vão continuar tendo um custo de estoque antigo a partir de 2 meses. Além disso, o Mercado Livre ele vai atualizar os custos por estoque antigo. Ou seja, os custos eles vão diminuir para os produtos que estejam armazenados de 4 a 6 meses. Já os produtos que estão há mais de 6 meses sem vender terão aumento nos custos. Os produtos do supermercado terão tarifas atualizadas somente nos períodos acima de 6 meses. Então você pode clicar e vai ver isso aqui também. Isso aqui é muito legal
Por quê? Para você que já tem empresa, já tem uma ME aí, né? Por exemplo, não pode ser pessoa física nem MEI, né? Atualmente, pelo menos enquanto eu estou gravando aqui esse vídeo, precisa ser pelo menos uma ME. Você pode utilizar o FUL, né, do Mercado Livre lá, e você não vai precisar pagar uma tarifa a mais porque o seu produto não vendeu, por exemplo, né? Então você tem 4 meses aí para realizar vendas. Então você só vai mandar a quantidade que você, né, já começou ali vendendo como pessoa física, ou você que já tem uma empresa, já sabe a média mais ou menos que você vai começar a vender, e aí sim você não precisa ficar pagando tarifa adicional. Por quê? Por que é cobrado isso daí? Porque o produto ele fica parado lá, ocupando espaço no galpão do Mercado Livre, e isso gera custos, né? Poderia estar lá um produto, por exemplo, de outro vendedor que vende mais do que você, que tem ali aquele giro ali de mercadoria. Então fica a dica aí também, quando você for mandar produto lá para o pool, mandar somente produtos que você sabe que já vendem, ou começa mandando a quantidade menor. Não vai querer já mandar todo o seu estoque para lá sem você ter validado o produto ou coisa do tipo, porque senão o Mercado Livre ele vai cobrar essas taxas aí adicionais e acaba não compensando aí para você. Então essas alterações aí no FUL é uma excelente novidade aí para você que já está no FUL ou está pretendendo, né, o ano que vem, 2023, aí trabalhar como pessoa jurídica lá no Mercado Livre, se profissionalizar geralmente. Rodrigo, é o fim do mundo, não dá para vender mais no Mercado Livre. E agora, será que isso é verdade? Vem cá, chega mais perto para explicar isso para você. Não é o fim das vendas no Mercado Livre. Se você é iniciante, você não tem ideia ainda de, né, como começar, você vai continuar começando aí como pessoa física normalmente. Depois que você validou ali os produtos e tudo mais, você pode mudar para um MEI, né, abrir um MEI, ou dependendo aí da sua operação, das suas condições financeiras, já abrir um ME depois, né, uma microempresa, e tranquilo. Essas alterações, você vai ter que ficar atento aos preços dos seus produtos a partir desta data aí citada. Por quê? Dependendo aí, esses 50 centavos aí, ele pode fazer uma diferença muito grande nos seus lucros. Então você vai precisar recalcular, ver se dá para continuar vendendo pelos mesmos preços que você está vendendo agora, ou se você vai ter que alterar o preço, ou quem sabe dá para você mesmo pagar essa conta aí. Então se você ganhava lá, por exemplo, 10, 11 reais em um produto, você vai passar a ganhar R$ 10,50. Se você ganhava R$ 6, você vai passar, quem sabe, a ganhar R$ 5, né? R$ 5,50, depende aí do tipo do produto, da tarifação, né? Aí se é no premium, se é no clássico, isso não muda nada, pessoal. Dá para continuar vendendo no Mercado Livre normalmente. Essa mudança, essa análise aí, não é só você que vai ter que fazer, outros vendedores também vão ter que fazer isso daí. Então, isso é o mercado como um todo, tá? O Mercado Livre ainda é, na minha opinião, a melhor plataforma para vender. O prazo de entrega é muito mais rápido do que outras plataformas que tem, geralmente, aí. Né? Você sabe que eles trabalham de domingo a domingo, tem avião fretado para mandar os produtos mais rápido, né? Tem van e carro do Mercado Livre para lá e para cá, de domingo a domingo praticamente. Então, ainda é uma excelente plataforma para você trabalhar. Esses custos vão ser passados para todo mundo, não é só para um grupo de vendedor, não. Isso é para todo mundo, então todos os vendedores se adaptam aí às novas regras a partir dessa data e pronto, tá legal? Então, comenta aqui o que você achou, tá? Né? A gente está aqui para passar informação para você, não é para falar, apoiar o Mercado Livre, eu não sou advogado do Mercado Livre, nem para ficar criticando também. Né, coisas que não tem nada a ver, isso faz parte do jogo para você que quer utilizar uma plataforma de terceiro, como é o Mercado Livre, tá? Então, se você quer vender no Mercado Livre, tem que jogar aí de acordo com as regras deles. Eles são os donos aí da bola, então a gente precisa se adaptar a tudo isso daí, tá bom? Acredito que esse vídeo seja o último vídeo de 2022 aqui do canal. Quero desejar para você já um feliz 2023 aí, um feliz ano novo, com muitas vendas, muito aprendizado, tá? Quero agradecer você que é inscrito raiz aqui do canal já, me segue aí, tem pessoas que me seguem já por vários e vários anos aqui no canal. Quero agradecer, meu muito obrigado a todos vocês, tá? A gente procura fazer um trabalho aqui de qualidade, sei que não sou perfeito, erro, às vezes não agrado todo mundo, mas enfim, eu quero agradecer a todos vocês que me acompanham aí, que vocês continuem me acompanhando aí, que eu possa continuar ajudando vocês também a conquistarem, né, aí o que vocês, né, alcançar a meta aí de vocês, seja no e-commerce, seja no marketing digital, eu tô aqui para ajudar vocês, tá bom? Então, um feliz 2023, Deus abençoe todos vocês, um abraço e até o próximo vídeo.